Olá, doutores e doutoras, estudantes de direito, concurseiros e concurseiras. Ou você aí, meu filho, que acabou de ser mandado embora. Meus sentimentos aí na hora de pagar os seus boletos. O que que você quer saber aqui? Quais são os seus direitos pós-demissão? Estou aqui para te ajudar. Eu sou a Gabriela Oliveira e este é o canal Direito Total. Então vamos logo saber quais são os seus direitos. Vamos lá? Bem, então você estava indo trabalhar tranquilo, um dia ensolarado, uma segunda-feira maravilhosa, né, no ônibus, pensando nos seus boletos, no seu iPhone que você parcelou em 180 vezes, aquela maravilha. Chega no serviço, seu patrão olha para você e fala: Não, não pode ser sumido, porque se for sumido é justa causa, né, querido? E neste caso em tela, você saberá quais são os seus direitos caso você tenha sido mandado embora sem motivo algum. Seu patrão simplesmente quis demitir você. Parou, enquanto você já tirou a sua vida, porque eu não tenho outra alternativa maior do que dizer que você está demitido. Meus caros doutores e doutoras, deixa eu só, antes de começar este vídeo, perguntar para vocês. Vocês estão com dificuldades em processo do trabalho, toda a reforma trabalhista? Se você está, uma sugestão minha, eu super vou indicar para vocês agora a parceria que este canal fez com a EBRAD. E a EBRAD é a maior plataforma de cursos jurídicos do país. E hoje nós estamos com um curso sobre a reforma trabalhista e o Direito Total tem 15% de desconto para você, fora os descontos lá do site. Ou seja, você tem descontos cumulativos para poder se atualizar do mercado. Se você é um advogado trabalhista, você precisa estar devidamente atualizado aí com a reforma. Então, eu sugiro para você que clique neste link para saber mais informações deste curso e da EBRAD, que é a maior e melhor escola para você se aperfeiçoar. Então, vamos logo saber quais são os direitos aí pós-demissão. Então, quais são os seus direitos? Como é que você vai fazer para pagar o seu iPhone agora que você parcelou em 180 vezes? O primeiro direito que você vai receber é o aviso prévio trabalhado, ou seja, seu patrão te mandou embora, você está avisado de que você vai ser mandado embora, então você vai trabalhar por um mês, ok? Já com a ciência de que no mês seguinte você não trabalhará mais para o seu querido e maravilhoso patrão, ok? Muita gente fica perguntando: ah, mas eu tô com muita raiva dele, como é que ele pode fazer isso comigo? Só de raiva eu vou deixar ele na mão agora no meu aviso prévio. Querido, se você deixar o patrão na mão, se você faltar, vai ser descontado. Você vai trabalhar normalmente, só que agora avisado de que mês que vem você não estará mais trabalhando, ok? O segundo direito é o aviso prévio proporcional. Como é que funciona isso? Para cada um ano de trabalho, você recebe 3 dias, ou seja, o valor de 3 dias de trabalho. Ou seja, se você trabalhou 3 anos na empresa, você irá receber, ok? Por 9 dias, como se você tivesse trabalhado. Aqui tem caráter indenizatório. Você não vai trabalhar nesse meu exemplo, esses 9 dias. Você irá receber, é como se fosse de graça, entendeu? Não trabalhei, estou aqui ganhando dinheiro sem fazer nada. É praticamente isso, é uma indenização para você. Terá direito também às férias vencidas, né? Você não quis tirar as suas férias, né? Quer ser o funcionário do mês, o funcionário estrelinha sempre. O que que vai acontecer? Você vai receber ali na sua rescisão o equivalente ao mês de trabalho, mais um terço do seu salário. Por exemplo, se você recebe R$ 1.000, você vai receber mais R$ 333,33, que seria o proporcional aí a este um terço. Então, você também irá receber por isso caso você esteja com férias vencidas. Férias proporcionais. Aqui o seu patrão, o RH, vai fazer os cálculos proporcionais a partir do momento que você tinha o direito às férias. E, Gabriela, quando eu sei que eu tenho direito às férias? Querido, tem direito às férias depois de um ano trabalhado. Como agora são férias proporcionais, sei lá, você trabalhou 1 ano e 8 meses. Esse 1 ano já te dá o direito de um mês de férias. Mas esses 8 meses são as férias proporcionais. Esses 8 meses é o que o seu patrão vai te pagar de férias proporcionais, ok? Então, basicamente, as férias proporcionais
É isso, e você tem direito a partir de um ano, que você tem as suas férias vencidas, mas aí férias proporcionais, por exemplo. Você também, querido, terá direito ao 13º salário do ano da demissão. Nada mais que justo esse direito, porque, veja bem, está crente que final do ano você vai arregaçar lá na 25, entendeu? Comprar vários Nikes falsos, entendeu? Oakland, entendeu? Para desfilar na praia, Riviera, o que acontece? Colas reluzentes. Ser mandado embora. Ô, tristeza! Nada mais que justo você receber ali o 13º salário do ano da sua demissão. E você recebe isso proporcional. Por exemplo, se você trabalhou de agosto a setembro, você recebe o proporcional a estes meses trabalhados, ok? Então, você recebe sim um 13º, mas proporcional ao período trabalhado naquele ano. Você também terá direito sobre a multa de 40% em cima do valor do seu FGTS. Como assim? Todo mês o seu patrão, ele paga para você, ele deposita no seu fundo de garantia o equivalente, né, à alíquota de 8%, baseado ali no seu salário. Por exemplo, você recebe R$ 1.000, alíquota de 8%, R$ 80. Você trabalhou por um ano. Então, R$ 80 vezes 12, R$ 960. Eu não estou fazendo de cabeça agora, obviamente. Então, você pega o que você trabalhou neste um ano, que vai estar lá depositado, R$ 960. A empresa depositou este valor para você lá no seu fundo de garantia. Neste valor de 960, a empresa vai ter que pagar mais 40% de multa. E isso vai dar aí um total de R$ 1.344. Então, você pode resgatar esse dinheiro? Pode. Vai estar lá na Caixa Econômica Federal, você saca lá esse saldo que é seu de direito. Muita gente pergunta: o FGTS, ele é descontado do meu salário? Não. Se você recebe R$ 1.000, você vai receber R$ 1.000 bonitinho. Você não vai receber 1.020, porque esses 80 foi para o FGTS. Não. R$ 1.000 é o seu salário, o patrão vai tirar do bolso dele esses R$ 80 e depositar lá para você. Então é importante, né? Muitas pessoas possuem a surpresa, infelizmente, de quando vai lá na caixa e descobre que o patrão não depositou foi nada de FGTS. Então é importante você sempre dando uma consultada no próprio site da Caixa, aplicativo, você consegue visualizar se o seu patrão está fazendo devidamente aí esses pagamentos, ok? Agora uma situação que também pode ser que tenha acontecido aí com você. Em vez de você cumprir o seu aviso prévio trabalhado, seu patrão fala: não, você vai cumprir aviso prévio indenizado. O que quer dizer isso? Que o seu patrão, ele não quer ver você pintado de ouro na empresa, entendeu? Em meados é isso. Então, o que é melhor? Cumpra ali o seu aviso prévio indenizado. Olha que maravilha, você vai ficar em casa recebendo. Bom para você também. Aí aqui vale lembrar que o seu patrão, ele tem 10 dias para pagar este aviso, né, essas verbas para você, ok? Todos os direitos que nós vimos até agora, você vai auferir, além de hora extras, com todos os acréscimos devidos, enfim, todos os direitos, né? Mais as horas extras as quais você realizou e possui o seu direito, ok? Pessoal, por hoje é só. Você gostou deste vídeo? Deixa seu like, compartilha aí com seu amigo que está para ser mandado embora, que ele já está sentindo. Você sabe quando você vai ser mandado embora, você sente isso. Então, manda para ele ver quais são os direitos dele, ok? Compartilhe com os seus familiares também, para sempre ficarem atentos aos direitos, ok? Bem, siga o Direito Total também lá no Instagram. Sempre postando dicas jurídicas para vocês. E qualquer dúvida, vocês podem também me mandar um e-mail ou me chamar lá no Insta, que estou sempre presente. Muito obrigada e até semana que vem. Tchau, tchau!